som de Amado Batista, estamos chegando aí no Rio Ponte, uma área bonita que eles têm estacionamento lá atrás, 129 anos que dá, incrível, chegamos tarde que quase escureceu, coisa bonita. Acabou a bagunça? Ué, do vestido ou não, Asta? Ah, sério? Rapaz, montou uma verdadeira floricultura aqui. Kickstarter. Look, I'm still going to be in the television. What is your name? Bianca? Bianca? Então tá registrado. Vou dar foto, por favor. Tá, por favor? Isso, isso aí. Já tá registrado. Vai ficar junto no vídeo. Vou dar uma tazinha aí, ó. Tá bonito! Isso é
medir ela? Acho que essa é do palpite, né? Ah, é palpite. Daqui a pouquinho volta com a viola, beleza? Vamos no violão agora, fazer um negócio diferente aqui. A galera tá pedindo, vão atendendo do jeito que o povo vem pedindo, nós vamos atendendo, tá joia? Quem nós não souber, tem uns cantores aí, ó, fazendo pra nós. O Léo também tá aqui, da dupla Léo e Moni, nossos amigos do coração. Simbora, meu irmão! Quem vai machucar, quem ama nunca sente medo de voltar a ser.
me dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões e quando cai a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões e quando perde a razão,
agora também. A Pomerfaz está aqui em Santa Leopoldina, aqui na entrada aqui, vindo de Santa Maria. Funerária Pomerfaz, Pomerfaz Assistência Familiar, porque tranquilidade faz bem. Aquele abraço pessoal de Santa Leopoldina.